Boa tarde, pessoal. Conforme falei no vídeo anterior, eu vou fazer uma série de vídeos sobre os diferentes aspectos dessa minha viagem a São Paulo. Até então, eu tinha pensado em fazer um vídeo só abordando tudo, ia ficar longo demais, não ia dar conta em meia hora e ninguém iria assistir. Então, no vídeo anterior, eu fiz uma panorâmica geral. Agora, eu vou analisar diversos aspectos conforme eu vou lembrando. Nesses próximos dias, se você está interessado, acompanhe. Se não está interessado, dá pelo menos o likeito e se inscreva no canal, que se ajuda o meu canal que está fazendo aí 10 anos já. Bom, a primeira decisão, decidi ir para São Paulo e a questão é como, né? Aqui de Juiz de Fora, salvo algum equívoco enorme, meu, desinformação, não há voos para São Paulo. Eu sei que havia voos para Campinas, já houve voos para São Paulo, mas não há mais. Ah, mas tem o aeroporto de Goianá, né, o aeroporto de Itamar Franco, que era para ser um aeroporto internacional, uma cidade ao norte aqui de Juiz de Fora, fica aproximadamente a 1 hora. Eu sei que eu cogitei dessa opção e eu ainda estou cogitando para a próxima viagem a São Paulo. Nós pretendemos retornar lá em breve. Mas no dia que eu consultei, o que veio à minha mente? Primeiro, né, como ir para esse aeroporto? Teria um gasto aí de Uber até o local de onde parte o ônibus intermunicipal. Teria que sair muito cedo. Lembrando que a recomendação, mesmo em voos nacionais, é chegar 2 horas antes. O voo parte 9h15. Ah, todo vídeo meu ativa a legenda que eu sempre ratifico ou retifico o que eu falo. Se o voo parte 9h15, nós teríamos que chegar em condições ideais às 7h15 da manhã, ou seja, sair por volta de 6 horas daqui e acordar aí por volta de 4h30, 5 horas da manhã. É claro que isso não mata ninguém, mas reconvenhamos que em férias, né, você dormir preocupado de perder horário, ainda mais horário de voo. Eu já passei por isso, de pegar voo, quando nós voamos de Barcelona de volta ao Brasil, o voo era 8 da manhã em Barcelona, eu dormi picado ao longo da noite, o medo você tem de perder um voo. Claro que aqui eu estou no Brasil, estou próximo da minha cidade, mas é um prejuízo, é um desgaste. E o avião, né, o voo, ele chega em Guarulhos, que na minha cabeça, Guarulhos, pessoal sempre ouvi falar, ah, de Guarulhos até São Paulo 2 horas, não é isso não. Você pode pegar um Uber, né, acredito que leve um bom tempo, por causa de trânsito em São Paulo, não pela distância em si, que é em torno de 20 km até o centro, se não estiver enganado. Você pagar aí 50, R$ 60 de Uber, compensa. Mas o voo da volta acho que é 7h15 da manhã, aí realmente tem que acordar de madrugada, sair de madrugada em São Paulo para ir para Guarulhos, para pegar o voo, e fora o retorno de Guaianá até aqui em Juiz de Fora. E somando as despesas, ficaria em torno do triplo do valor de por ônibus. A minha filha mora em São Paulo, já veio de Juiz de Fora para São Paulo inúmeras vezes, porque inclusive quando ela morava aqui, volta e meia passeava lá, tinha muitos amigos, colegas, ou ia fazer algum curso, alguma coisa assim, e ela nunca reclamou de ter que viajar de ônibus. Meu irmão, meu pai já foram, a vez que eu fui, há 40 anos atrás, também fui de ônibus. Não me assusta muito 8 horas uma viagem de ônibus, 8, 8 e meia, desde que você vá com um conforto. Eu achava que a minha filha ia sempre te comentar, ela falou, não, vou de Buzzer. E eu fui pesquisar e seguindo as orientações dela. Eu sei que tem uma outra empresa, tá faltando o nome, porque o propósito aqui não é fazer propaganda de ninguém, da empresa, e sim da minha experiência. Tem uma outra empresa, um outro site que terceiriza, né, que pega aí empresas de outras companhias e reúne numa empresa só para poder vender. Mas que não te dá um horário certo. Você compra passagem sabendo que vai ser num turno específico, ou durante a manhã, à tarde, ou à noite, à madrugada. Viajar assim, não sei. Às vezes quem faz isso vai tranquilo, ou já sabe mais ou menos o horário que costuma ser. Mas esse negócio de comprar assim, você está comprando uma passagem de 6 ao meio-dia, ou de meio-dia às 18, não achei interessante. Então eu comecei a pesquisar pelo Buzzer, a minha filha já viajou de Buzzer várias vezes, e eu me informei do que é necessário, o preço, primeira coisa, os tipos de ônibus, onde que pega, aqui em Juiz de Fora, no caso é na Havan, né, perto do Shopping Norte, fica aí de Uber, que é claro,
pegar dois ônibus com mala pesada pode desanimar, né? De Uber até lá, 20, R$ 25 para um casal vale a pena. E chega no shopping Eldorado, né? Que é na zona sul de São Paulo, que também é uma área bem interessante e fácil de pegar metrô, de pegar Uber para a gente. Para os bairros que a gente está cogitando de. Porque primeiro compra passagem, depois você vai ver Airbnb. Então havia as opções de. Tem duas opções de leito, uma que é leito cama mesmo, que tem tipo uma tábua onde a pessoa fica deitadão, né? 180 graus. E tem um leito que inclina bastante, o semi-leito. A minha filha não é particularmente, não é uma pessoa xexelenta, não é enjoada com as coisas. Mas ela insistiu para não ir de semi-leito, falou que compensava mesmo de leito, que ela já tinha ido de semi-leito, ficou incômoda, não dormiu bem, etc. Embora eu já desconfiava que eu não iria dormir nada, que foi o que aconteceu, que em geral em voo eu já quase não consigo dormir, não pego os olhos, no ônibus eu não dormi mesmo. Então eu comprei passagem para leito, não é o leito completo, leito-cama, eu não sei a diferenciação, se você sabe, você escreva aí, por favor. Por R$ 160 cada uma, e deixei para comprar a volta mais tarde, mas as promoções, nem sempre aqueles anúncios ali, tá acabando, que eu não sei se está acabando ou não. E eu, quando o leito da volta, né, estava por R$ 140, eu aproveitei e comprei a volta também. É muito fácil para comprar, acho muito interessante por e-mail, você imprime, né, instalei o app no celular. E como é que foi a viagem em si? Ônibus dois andares, veja bem, gente, isso tudo que estou falando parece que é uma grande novidade, para você que talvez viaje, não é novidade nenhuma. Mas a última vez que eu fiz uma viagem de ônibus, por onde quer que seja, foi em 2007, que eu fiz duas, né? Uma excursão na Faculdade de Direito, uma excursão a Belo Horizonte, e outra que também é excursão para a Bienal do Rio de Janeiro. E aí são ônibus de excursão. Eu já não ando em ônibus regulares há décadas, né? Não falo isso por snobismo, não. É porque depois você compra carro, você viaja de carro. Eu quase não viajo, né? Quando vai para o Rio de Janeiro, Galeão, e aí eu vou de carro, contrato um amigo meu, motorista, pago aí para levar. Bom, então eu perdi contato de ônibus, né? Então as últimas viagens de ônibus que nós fazíamos, seja para Cabo Frio, para cidades do interior de Minas, foram na década de 90, onde eu não lembro nem sempre ter banheiro dentro do ônibus, né? Dependendo do trajeto, se for o trajeto curto, aí não tem mesmo, né? De uma hora, que cidade próxima. Então o ônibus de dois andares, primeira vez que eu viajei no ônibus intermunicipal dois andares. E do lado esquerdo para casais e do lado direito poltrona singular, individual, que eu achei excelente, né? Para a pessoa viajar sozinha, ela pegar uma poltrona só para ela, muito bom. Poltrona extremamente confortável, né? Inclinação imensa, apoio dos pés. O Wi-Fi não funcionou, não perguntei para ninguém se os outros estavam funcionando. Eu comentei com os motoristas na parada lá em Aparecida, esse carro surpreso, mas eu falei: olha, não está pegando Wi-Fi. Lugar nenhum. Na volta eu consegui, desde o início, um Wi-Fi muito limitado, mas deu para quebrar um galho. Você pode pensar, para que um Wi-Fi durante a viagem? Ué, é interessante para quem está dormindo, você poder ver YouTube, ver Facebook, Twitter, os seus e-mails, é um passatempo, né? Eu não sou muito chegado em ficar com headphone ouvindo música em viagem, nem avião. Eu não tenho essa coisa de ouvir música em serviço de streaming ou música individualmente. Eu gosto do meu aparelho de som, tocar disco, vinil, CD, o som amplo, né? Bom, você já viu meu canal, sabe que é sobre música também. Tem água dentro do buzzer, você tem que usar máscara o tempo todo. O ar-condicionado foi uma boa surpresa, porque ar-condicionado não é uma coisa muito saudável, é um negócio que te deixa meio desidratado, mas ele é necessário nesse tipo de viagem. E o ar-condicionado de 21 a 22 graus, né? Eu perguntei a minha filha, falei assim: é bom levar uma manta, né? Ela falou: ah, é bom, porque eu sinto frio, porque é gelado o ar-condicionado. E ela já viajou talvez dezenas de vezes, mas não, o ar-condicionado é mais para quente do que para frio, nem agasalho precisava. Na volta, inclusive, eu cheguei a tirar o agasalho, arregaçar a manga e camisa, o motorista deu uma parada, o motorista perguntou: vocês estão morrendo de calor? Eu falei: não, para mim tá ok, né? Mas estava quente, né? Assim, não ar-condicionado
gelado. E o que eu tenho para dizer em relação a IDC, a experiência foi muito boa, a empresa mantém contato com você, mantém informado, confirma a reserva anteriormente, e o que mais me impressionou positivamente foi o conforto da poltrona, né? Pensei, leito realmente é o que há. Nunca tinha viajado leito na aviação convencional, nas empresas mais tradicionais, né, do mainstream, vamos dizer. Em relação à volta, outra coisa importante para falar, a viagem ela é confirmada alguns dias antes, o que dá a entender que você compra numa condição suspensiva, que pode ser que a viagem seja cancelada e eles devolvam o dinheiro imediatamente. Isso é algo a você levar em conta, né? Porque o preço é bem mais em conta do que aquelas viações que já estão estabelecidas, né? Eu comparei essa viagem que eu fiz, a ida, por 160, não sairia por menos de 220 numa empresa antiga. Por quê? Viagem, por exemplo, nós estamos de férias, mas mesmo estando de férias, você simplesmente de uma hora para outra não ter mais aquela viagem, né? O transporte que você queria, pode ser uma dor de cabeça, porque você já pagou o aluguel até aquele dia, você já pagou o aluguel a partir daquele dia, é um transtorno, né? Imagina, eu estou lá em São Paulo e sou avisado na véspera, ó, não vai ter, nós estamos devolvendo dinheiro, não vai ter mais o transporte, porque não teve número suficiente para compensar o custo do transporte. Aí você vai ter que ir para a rodoviária, eu vou ter que ficar online, né? Eu até cogitei, se eu tiver que ir para a rodoviária, corre o risco de eu não encontrar nenhuma passagem para Juiz de Fora, eu ter que ir para o Rio primeiro, depois para Juiz de Fora. Ou então ter que ficar pingando entre algumas duas ou três cidades no meio do caminho. É um risco, até de dormir de uma cidade para outra, gastar do hotel para um dia para o outro. Mas as viagens foram confirmadas dois dias antes. No retorno, o que aconteceu? Eu retornei ontem, sexta-feira, estou gravando no sábado, dia 23. Retornei ontem, sexta-feira, na quarta foi confirmada a viagem, né, o retorno. Mas algumas horas depois foi avisado que, infelizmente, por um problema de força maior, o ônibus que era leito passou pelo semi-leito e eles devolveram R$45 imediatamente. Achei interessante, porque você mora no Brasil, você sabe que quando você está coberto de razão, você costuma ter que correr atrás do seu direito, né? Às vezes a empresa espontaneamente devolve, mas depois precisa tomar algumas providências. Não, foi instantâneo, eles tornaram o valor das duas passagens, tornaram R$90. E aí o que acontece? Eu fiquei um pouco preocupado como é que seria semileito. Eu imaginei o semileito como algo praticamente convencional, com pouca diferença, né? Ainda mais pelo preço. E para surpresa minha, né, o ônibus chegou com atraso no Shopping Eldorado. Nós chegamos meia hora antes, que é bom, né? Embora você fica na fila, não resolve muita coisa, porque as pessoas não respeitam muito a fila e nem os motoristas se preocupam em ver se houve uma fila formada ou não. É mais na cara de quem é mais cara de pau na frente. Mas estava meio cheio, então estava fácil de encontrar lugares. Outra coisa importante, no início, quando eu comprei, eu não gostei muito desse negócio de você não marcar lugar. Perguntei para minha filha, falou, não, é o motorista que vai orientando em relação aos lugares. Não tem lugar definido. Então, é por isso que as pessoas ficam um pouco ansiosas de entrar para escolher as poltronas que melhor lhe convém. Mas não tem muita diferença no ônibus que está cheio pela metade. Você tem bastante opção. No ônibus da volta, que não tinha nem as características do bus, era de uma outra empresa chamada Natal, no ônibus da volta, no ônibus da ida você tinha opção, do andar de baixo ou de cima. Qual que é mais interessante? No primeiro momento você quer ir de cima, especialmente nas poltronas da frente para ver o caminho. Embora de noite não tem muito que ver. Depois eu achei mais interessante no andar de baixo por causa do banheiro, né? Porque você não precisa descer a escada. Você utilizar o banheiro no veículo em locomoção já é complicado. Avião é bem tranquilo, nunca tive qualquer problema, de vez em quando dá uma chacoalhada, mas no ônibus já é complicado você se locomovendo no corredor. E você fazer o número 1 em pé como um homem faz, né, não quer sentar no vaso, você tem que tomar cuidado com a sua mira. Bom, senão você se molha. E aí e pode bater cabeça também, esse é um perigo no banheiro. A recomendação é que ele seja sempre sentado, mas homem gosta de fazer em pé. Bom, e aí o que acontece? No ônibus da volta é só andar de cima, disponível assento e poltronas aos pares, né? Não tinha aquela à esquerda para duplas e à direita para simples. E
A poltrona não tem nada a reclamar, que ela inclina bastante, tem um apoio para pernas muito bom. O Wi-Fi funcionou, o carregador de celular hoje é fundamental, né? O USB é mais lento do que você colocar numa tomada na sua casa, mas funcionou. A parada foi no mesmo lugar, em Aparecida, eu almocei em torno de R$30. Não achei particularmente caro, e é lógico que um restaurante que tem, né, os homens param todos lá, eles vão aproveitar para tirar uma casquinha em cima do cliente. Não tem a dúvida de que isso vai acontecer. Em países como o nosso e países da América Latina em geral, já na Europa já não sei. Chegou com bastante atraso. A viagem que era para ser de 10 da manhã para chegar às 6h30 lá na Havan, né, no próximo do shopping, chegou às 8 da noite. Então nós tivemos que pegar Uber para casa, aqui onde eu moro, paguei 20 e poucos reais de Uber. Então o que eu estou querendo dizer? Que foi uma viagem tranquila, bem menos cansativa e bem mais confortável que uma viagem de avião na classe econômica, né? Porque você já viajou de avião classe econômica, meu amigo, não tem escapatória. É a poltrona alguns centímetros um pouco à frente do seu joelho, a inclinação pequena, não tem grande conforto, o máximo que você distrai é com um serviço de bordo, ou acompanhar a viagem, ouvir algum filme, alguma música, dependendo da companhia. Eu tenho voo, tá no meu canal, por exemplo, quando nós fomos a Madrid não tinha monitor nenhum. Eles colocaram um filme meia boca uma vez, num telão grande, filme tipo Sessão da Tarde, e mais nada, né? 9 horas e 45 de voo sem distração, a solução é dormir. Então eu gostei bem dessa experiência de pela Buzzer, não tenho nada contra, não estou aqui fazer campanha e propaganda para ninguém, mas se eu retornar a São Paulo por ônibus, eu vou dar uma olhada para essa empresa. Bom, se você gosta desse tipo de vídeo, estou comentando aqui as viagens, e nós tem muita coisa para falar sobre São Paulo, sobre diversos assuntos, acredito que isso vai render de 10 a 12 vídeos, você continue acompanhando, e depois que eu acabar esse assunto de viagem a São Paulo, aí eu retorno com os meus vídeos dos CDs e vinis. Um abraço para vocês, até a próxima, e dá likeito!